Bem, começa hoje o podcast A Selfie, a Selfie Podcast. Programa que vai trazer para você tudo de mais importante que acontece na cidade de Lauro de Freitas e também na região metropolitana. Assuntos diversos, notícias, entrevistas, bate-papo, debates, tudo que a gente possa trazer aqui com conteúdo para que você tenha um acompanhamento maior de tudo que acontece na nossa cidade e também em toda a região. Comigo na apresentação, o Diego Araújo, que é vice-presidente da Associação Comercial e também advogado. Tudo bom, Rafa? Como vai? É um prazer a gente estar tá nessa jornada aqui. Um projeto pioneiro, né? Vamos com certeza aí, trazer conteúdo bom para a população de Freitas, da região metropolitana. E sem mais delongas, bora para o que realmente importa. Vamos lá. Antes da, da gente partir para o início, realmente, aqui né, com as notícias, eu queria agradecer aos nossos parceiros. Sem eles, a gente não estava dando o início nesse projeto. É a Estúdio Gêmeos Filmes, do meu amigo Gilson Menezes, a Líder Suprimentos, Pizzaria Santa Fé, House Imóveis, CFA Advogados, o Buda, a Cervejaria Milésima e a SIG Impressões. Maravilha. Muito bem. Diego, a gente é, bateu um papo anteriormente, claro, para poder trazer matérias, notícias importantes, não só para a cidade de Lauro de Freitas, como para toda a região metropolitana Isso. e para o cidadão em geral. Então, Jusinho, bota pra gente aí a primeira matéria que a gente vai bater um papo hoje rapidamente. É... De suma importância, né? A gente está falando cada vez mais no Brasil, no mundo como um todo, sobre os carros elétricos. Aí já existe a discussão se presta, se não presta, se daqui a cinco anos vai, vai servir ainda. É tudo muito novo. Exato. Ao mesmo tempo já tiveram outras... É tentativas do lançamento do carro elétrico, enfim, até o próprio Gurgel tentou lançar um Gurgel Classico elétrico, Gurgel. Né? mas enfim, Patrimônio. o que é que aconteceu essa semana? É, o governador Jerônimo, ele sancionou uma lei que isenta, a partir do ano que vem, né, o IPVA dos veículos elétricos. Isso, até 300 mil reais, né? o governador ele trouxe, é uma notícia fresquíssima né? de ontem na verdade, ele sancionou recentemente essa lei. Ele trouxe aí como novidade é um IPVA que beneficia os carros elétricos até 300 mil reais e a gente sabe que está instalando em Camaçari uma planta de uma fábrica de carro elétrico, uma chinesa. Então a gente acredita que tem uma convergência aí de medidas políticas para favorecer a. Seria uma forma de incentivar né, a compra a venda, desses a, né, veículos a estarem circulando cada vez mais fortes. Isso. Só que ao mesmo tempo a gente bateu um papo e tem uma outra notícia. Né? onde o governo federal vai aumentar a partir do ano que vem gradativamente o imposto sobre qualquer carro elétrico ou híbrido importado. Exato. Não parecem ser medidas aleatórias. É, essa coincidência, ela parece bastante proposital. Você tem de um lado o governo da Bahia isentando os carros elétricos. Seria um incentivo. Isso. Né? Isentando os carros elétricos do IPVA e do outro lado o governo federal que é ambos do mesmo partido. Elevando drasticamente o imposto de importação nos carros elétricos que não são fabricados no Brasil, né? O imposto de importação. Então, você tem assim uma confluência de elementos que parecem bastante. No, no, no primeiro momento, é, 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 um incentiva e o outro desincentiva. O outro fala: ó, vou aumentar. Então você fala assim: você desanima em, em, em partir para o um carro elétrico a, a partir do ano que vem. Parece que tem carro que vai ter aumento de até 22 ou 23%. É, os carros elétricos importados eles vão ficar praticamente inviáveis para a população brasileira. Mas agora a gente está tendo um grande player, né, do mercado global elétrico instalando uma fábrica na Bahia e esse imposto de importação não vai se aplicar a esses carros. Vale ressaltar que essa fábrica ela começa a operar na verdade só em 2025. 2025. Então você né? tem um ano aí de gap aí. Isso. Você vai ter um ano onde basicamente eu acredito que o mercado vai ser preparado para que os carros elétricos fabricados no Brasil Tenham um deslanche aí, uma aceitação maior do público. É uma medida que ela parece se complementar uma com a outra. Enquanto uma desincentiva a importação, a outra incentiva a compra de carros elétricos fabricados especialmente na Bahia. Então nesse primeiro momento, né, 2024 vai ser um ano tenso então para o carro elétrico, mas 2025 você tem um incentivo do IPVA e você também terá um carro sem é, é, ter essa alíquota de imposto em cima dele. É, essa é a expectativa, né? Vamos ver o que que tem aí no ano de 2024 em relação à matriz elétrica dos automóveis. A gente sabe que em relação à infraestrutura, o Brasil ainda é muito carente. Outros países estão infinitamente mais avançados. Já estão até prevendo em menos de 10 anos acabar com os, os carros de motor combustão interna, né? É, só que eles já estão se preparando para isso. A gente às vezes é, faz algumas medidas políticas, algumas até de cunho eleitoreiro mas sem é, prestar atenção em outros fatores que são necessários. É um dos grandes entraves. Mas vamos lá. A segunda notícia, eu sou Menezes, onde a gente trata da do óleo diesel. Né? Acaba Isso. falando sobre transporte também. A Petrobras reduziu aí o preço do óleo diesel para distribuidoras. Isso aconteceu nessa sexta-feira e esse, é, esse recuo do diesel ele já chega aí a vinte e centavos. Eu bem me lembro, no litro no litro mas na distribuidora. isso na distribuidora exato exato ainda não sabemos quanto que vai chegar dessa redução ou se vai chegar no consumidor final ressaltando que o consumidor final do diesel... 27 centavos 27 centavos isso o diesel ele é em termos de transporte de mercadoria talvez a principal matriz energética do país né Nós Sim. temos um modal que ele é basicamente de caminhões. O, prat... o, o Brasil se movimenta em cima de estrada. Né? Exato. Esburacadas, de preferência. <laughs> né? Então, a gente sabe que o diesel ele ocupa um, um papel crucial, crítico na nossa economia. A redução do diesel sempre é bem-vinda, mas a gente não necessariamente vai ter uma redução nos produtos. Essa é a tese, mas ela vai ser colocada é, o que em prática. Que acontece sempre. É, é, é... A Petrobras ela anuncia o recuo. Mas isso a gente não tem essa percepção tão visível nas bombas. E ela sempre se pronuncia, depois do recuo, de dizer, olha, essa parte de fiscalização não compete à empresa. Exato, exato. É cada um no seu quadrado, né? Ela reduz na refinaria, a refinaria normalmente reduz menos na no restante da cadeia. Quase nunca na mesma velocidade de quando ocorre um aumento, quando ocorre um aumento. É isso que eu ia questionar, né? é, Na minha visão, é claro, de, de consumidor final, por exemplo, de gasolina e etanol, toda vez que a gente tem um movimento no sentido de a Petrobras anunciou um reajuste. Ela anunciou um reajuste. Meio dia dois a, na minha concepção parece que meio dia três. É. Os postos já estão reajustando tudo é. para cima. Eu, eu acho que antes dela anunciar como eles têm acesso à formação privilegiada já estão trocando os cartazes, é, é né? Quando sai o um anúncio já mudou. É importante que a que, que o, o diesel, né? Ele estava acima do preço de paridade internacional. Isso. Tanto o diesel quanto a gasolina a Petrobras tinha uma política. Até o ano de 2022 de precificação com base no câmbio e no que eles chamam de paridade internacional do combustível e desde 2023 está com um novo viés, uma nova política de preços que com alguma com alguns eufemismos eles dizem que levam em consideração os fatores internos, mas a gente sabe que a Petrobras ela é uma empresa que apesar de ter capital aberto ela serve a propostas do governo em voga. Então o governo atual costuma Tem uma... Isso, costuma usar o preço da gasolina, né, a redução do preço, como uma medida que vai facilitar a vida entre o eleitor, a população e os interesses do governo. É, uma coisa que é importante a gente falar sobre o diesel é questão da energia no Brasil. Né? A energia é cara em todos os aspectos no Brasil. O gás é caro, a energia elétrica é cara, a gasolina é cara, o diesel é caro. Não tem parece até mesmo energia eólica Impacta e diretamente em qualquer setor da economia. Exato. Até para você botar energia solar no Brasil é impraticável. A maior parte da população não consegue. Às vezes é só com financiamento. Não, depois eu até trazi uma discussão dessa para cá, onde já tentaram inclusive é, aumentar os impostos em cima ou cobrar em isso cima da energia, mas muito bem. Uh, hoje ainda nós tivemos, eu tive com o Gabriel mudando um pouco de assunto a gente encerrando essa parte das Notícias. O Gabriel é um empresário do ramo de construção civil. Material de construção. Material de construção, verdade. Isso. E liderança é. do setor, né? Ele é, salvo engano, diretor financeiro da Associação dos Materiais de Construção. Pronto. O Gabriel, é, teve esse bate-papo com ele, ele trazendo algumas informações a respeito desse setor tão importante, sobretudo nesse, no final de ano e nas épocas de início de ano, verão, não sabia nem que tinha essa. essa essa curiosidade no meio da, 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 da casa de material de construção né, né, do setor, que meses específicos sobretudo o verão, é Isso. muito mais importante para eles. Então o Gicinho, bota para a gente essa entrevista aí com o Gabriel Muito bem, eu vim visitar hoje aqui o Gabriel Novaes que é da Total Material de Construção e o Gabriel vai elucidar alguns pontos para a gente. Gabriel muito obrigado por participar desse quadro se é, queria que você falasse um pouquinho, Gabriel, sobre esse setor do, é, da construção civil, né, da loja de material de construção e como é que você enxerga esse mercado aqui em Lalo de Freitas. Obrigado, Rafael. Pessoal, um abraço. É, o mercado de material de construção vem crescendo há muito tempo junto com a cidade. Né? O material de construção é altamente dependente da construção civil, que é altamente dependente de incentivo público, na parte de juros. Quanto menor for o juros, maior o incentivo à economia, maior o incentivo à construção e mais material vende. Né? É, no Brasil, a gente está hoje com um governo que tem muito investimento em, em obra pública é, e incentiva muito a economia. Então a gente, a expectativa é, é muito boa é, no Brasil inteiro. Quanto mais a economia aquecer aqui, mais vai, vai ter construção, mais vai ter venda de material. Você, como um empresário desse ano, quais são os principais desafios encontrados no segmento? O desafio é sempre controlar o custo fixo. Né? É, varejo trabalha com margens muito apertadas, muito baixas, e a gente tem que estar sempre é, cuidando de cortar custo. Porque é um mercado que oscila muito, tem uma sazonalidade anual já, por conta da, da, das chuvas do, do 13º no final do ano, que incentiva muito. É, o carnaval movimenta muito a economia, mas a gente, os meses que não são tão bons, são mais desaquecidos, por exemplo, junho é um mês que, que tem uma movimentação muito baixa, em material de construção, o baiano viaja muito né, no interior, é, tradicional é, e o desafio é nesses meses você ter um custo que fique adequado é, para você não, não, não trabalhar abaixo da, da, do ponto de equilíbrio né? e tomar prejuízo nesses meses o grande desafio do varejista é manter o custo fixo dele controlado muito bem para você que é do segmento você agora falou uma coisa interessante são, são meses que oscilam bastante então qual a sua expectativa agora para o finalzinho desse ano e para 2024 que está na porta o verão incentiva muito a economia como um todo, né? incentiva muito o turismo. Você tem o 13º, tem muita gente de férias. É, Litoral Norte aqui, para a gente, é um, é um mercado excelente. O pessoal está construindo muito. É, vai visitar as, as casas de praia que tem, que muitas vezes não vai durante o ano. Tem muito aluguel, o pessoal reforma muito. Perfeito. Investe também em, em, na parte de decoração. É, a expectativa para janeiro e fevereiro é muito boa. Muito bem. Então, para a gente finalizar, Gabriel, eu queria que você deixasse um convite aí para quem não conhece, conhecer a Total. E vim fazer essa visita aí nessa oh. grande loja aqui em Lauro de Freitas. Obrigado. Convido vocês, a quem não conhece ainda, a conhecer aqui a Total. Já temos 20 anos aqui no mercado de Lauro de Freitas, atuando, atuamos em toda a Grande Salvador, todo o litoral norte. Vem conhecer a gente aqui. Pertinho da entrada principal de Vilas, Luiz Tarquini. Forte abraço. Um abraço, obrigado. Aí foi a entrevista com o Gabriel que trouxe esses assuntos relativos né, ao setor da, da construção civil, claro. Aqui ele é, fornece a maioria dos, dos materiais. Isso, isso. É um segmento que no verão tem um pico grande, né? Muita gente faz obra e tanto construção civil quanto os materiais de construção ocupam um lugar muito importante no, no cenário econômico nacional, porque a gente sabe que a economia normalmente ela é puxada por esse setor. Gabriel é um grande empresário do município. Ele ainda falou também sobre a importância ali do Litoral Norte, né? Isso que nessa época do verão o Litoral Norte tem muita gente ali na Vai curtir as praias, as casas que ficam. Exato. E reforma Precisa e tal. Precisa de uma repaginação, é, né? Reforma para alugar, etc. É isso aí. Nós vamos para o primeiro intervalo. E daqui a pouco a gente volta com um debate sobre, com empresários do setor de bar e restaurantes. Venha produzir seu podcast com o que há de melhor no mercado. Câmeras 4K, iluminação profissional, gravação e transmissão, Full HD. Nós somos a GM Filmes. Estamos na Praia de Piatã, bem atrás do Atacarejo de Piatã. Vem! Muito bem, voltamos agora com a parte do nosso debate com dois grandes nomes do setor de bar e restaurantes. O Carvalho, uma figura conhecidíssima na região de Lourdes de Freitas e também de Salvador, né? a região metropolitana como um todo. Carvalho é presidente da CDL, da Associação Comercial e dois bares, dois Exatamente, restaurantes é, na cidade, não é isso, Rafael? Isso, Rafael. Muito bem, Diego. Agora. Apresenta nosso amigo Gustavo Candota. Outra celebridade do município, né? Autoridade do segmento de bares e restaurantes, empresário, consultor, professor. Fala pra gente seu currículo, que ele é tão extenso que nem cabe no cartaz. Bom, é... obrigado pelo convite estar tá aqui com vocês na presença de Carvalho, que é uma pessoa que, que eu tenho o maior respeito e admiração pelo trabalho e por vocês também. É, trabalho há muitos anos no, com, com, no ramo de alimentação e hospedagem, desde os 14 anos, na verdade, e lá se vão muitos anos, já tive vários estabelecimentos, trabalho consultoria, professor de gastronomia e de gestão, é, que é a minha área de, de atuação, de, de formação também, né e hoje eu sou proprietário da Santa Fé Pizzaria e tenho outros negócios de alimentação também. Maravilha. Carvalho. Uma breve apresentação também, porque senão a gente não termina esse podcast hoje. Vamos lá. Carvalho, é, 17 anos no município de Lauro de Freitas, é, bar e restaurante Boteco Cultural, né, faz parte do roteiro turístico de Lauro de Freitas, e é, nós temos, além dos dois bares, um é, um diploma, né, um certificado que... É, fazendo parte do roteiro turístico, a gente consegue é, ampliar os negócios e fazer aproximação com outros segmentos, pelo fato de participar também do Conselho de Cultura, do Conselho de Turismo. Então, a gente consegue abraçar a todos que fazem parte é, do comércio de alimentos e bebidas. Muito bem. O, o Diego também. É, é empresário, eu digo, também faz parte desse núcleo de bairro restaurante, né, Diego? É, eu sou um pouquinho longe, né? Meu, eu tenho um restaurante na Pituba, em Salvador, um restaurante de gastronomia asiática, Buda. E apesar de estar em outro município, eu compartilho das mesmas dores dos meus colegas aqui, você, porque é vou, universal. Você é o iniciante. São... É, eu sou neófito, <laughs> novato, tenho muita estrada ainda, né? O que esses caras têm de carreira aí eu não tenho nem de vida. Os principais desafios, você tá começando agora e pra gente passar a bola para eles dois. Você que começou agora, quais são os principais desafios que você já encontrou nesse mercado de bairro e restaurante? Rapaz, é, eu tava até conversando com uma grande amiga nossa que é Débora, que ela é também uma suma autoridade no segmento de vários e restaurantes, e eu cheguei à convicção de que o que faz um restaurante falir é falta de 5S, né? A limpeza, a organização e o controle dos seus insumos, porque, como você trabalha com algo que é muito sensível, você trabalha com a transformação de uma matéria-prima altamente perecível e você trabalha com pessoas. Se você não tem um alto controle dessa transformação, da distribuição, do armazenamento, quase todo o seu faturamento vai embora ali, no literalmente falando, para a lata do lixo. E aí você pode, às vezes, até faturar, ter um bom fluxo de caixa, mas sua conta não vai fechar e, eventualmente, você vai fechar as portas. Gustavo, você como consultor, quais são as maiores queixas de quem pede essa, essa ajuda a você? Ó, oh, depende. Normalmente eu gosto mais de pegar projeto iniciando para puxar ali o empresário Ensinar. pela mão e fala assim, ó, oh, é esse o caminho aqui. É, mas quando a gente chega numa casa e vê que as contas não estão em ordem, então, a maior dificuldade ali, a maior queixa é com as contas que não fecham. Justamente a casa pode estar lotada, mas não está tendo lucro. E aí eu ajudo a entender todo o sistema financeiro de bairro e restaurante, porque é muito complexo. Não é igual um comércio, né? É, é muito complexo o sistema financeiro, de controle de CMV, de controle de custo de mão de obra. Então, a maior dificuldade ali é financeira. A maior dificuldade da maioria do, dos donos de bar e restaurante se reflete no financeiro. Lógico que tem um monte de coisa por trás disso aí, mas se reflete no financeiro. Carvalho. É, a dificuldade, né? A gente tem muita dificuldade é, no município de Lauro de Freitas. É, os bairros, eles não se conversam, né? Você não tem transporte público para todos. E após as 22 horas, tem dificuldade em manter o colaborador. E aí, é que o que o professor Candota fala: né cursos A gente acaba tendo um curso de Uber ou de tempo para a gente mesmo se deslocar para estar tá levando esse colaborador em casa. E como bem o nosso querido Diego é, enfatizou aqui, essa questão de manipulação. É, muitos é, profissionais, a falta de preparo, a gente tem que estar sempre à frente, tem que estar participando. São muitos desafios. São né? muitos desafios. É, ser proprietário, ao, ao ser proprietário de bar, de restaurante e similares, eu vejo como um, um negócio desafiador. E você só consegue é, evoluir se você estiver perto, acompanhando. Tem que ter muito amor. O alimento é o que nos faz nos que mantém de pé. Então, o alimento tem que ser feito com muito amor. E para a gente conseguir é, é, colocar esse amor no alimento, a gente precisa de gente muito dedicada. E os proprietários de bares e restaurantes são pessoas que a gente deve tirar o chapéu. Tenho certeza que todos, Rafa, todos, Diego, todos, é, Candota, que trabalham com esse segmento, é porque são verdadeiros artistas da gastronomia. São pessoas que têm muito amor para dar e não é só o dinheiro que conta. Mas a gente passa por essa dificuldade financeira por conta de vários fatores que o técnico sabe bem falar sobre. Eu vi que na a, a SELF chegou a ter um núcleo né, de vários bares bares restaurantes. restaurantes. Isso. O Candota Sim. participava e a Débora também. Isso. Ainda tem, ainda é. é um núcleo ativo. Eu acompanhei algumas reuniões e as queixas são diversas. Tanto essa do transporte, é, sobretudo na aula de Freitas, onde a SELF está sediada, né, o nosso núcleo da SELF. É, do transporte ao som, a o, o insumo, a enfim a, a qualificação da mundioga. segurança, é, é. tem essa questão da Durante segurança. Durante muito tempo a gente teve uma crise de segurança, especialmente ali no entorno de vilas do Atlântico, onde os estabelecimentos sofreram muito. É, é desafiador. Em lauro de freitas, especialmente é desafiador. A questão do transporte público, ela afeta muito o, o custo do estabelecimento, porque você precisa funcionar e aí você tem que garantir o transporte do funcionário. É, muitas vezes para chegar o funcionário precisa de dois transportes na cidade como Lauro de Freitas é, mas felizmente em, em Lauro de Freitas a gente tem um, um um grupo de empresários que é militante que apoia as causas que é a Selfi <coughs> Capitaneia Gustavo é um deles está se sempre presente Carvalho então nem se fala nossa liderança institucional aí a maior da história do município presidente de CDL a Selfi, Débora também e é uma luta constante né em Lauro de Freitas a gente está sempre procurando Melhorias para o segmento, não é fácil, mas se fosse fácil a gente não estava aqui. Gustavo, essa parte da qualificação da mão de obra, você com, com todo o seu know-how, como é que a gente poderia pensar? Interessou, porque Lauro de Freitas, é, sobretudo aquela região de Vila do Atlântico, né, a, a principal ali, você tem restaurantes variadíssimos. É. Você tem a culinária ali, parece que do, do, do planeta todo se encontra ali naquela principal de vilas. E, existe também, ao mesmo tempo que você tem essa variedade. Tem sempre queixumes da população, como todo, no trato, no, no atendimento. É, qual, qual o grande problema da nossa mão de obra hoje e como é que a gente resolveria isso no setor de bairro e restaurante? Tá. É, não sei se vocês vão gostar da minha resposta, não, viu? É porque, assim, existe uma máxima, uma máxima no, na, na na sociedade de que se você quer melhorar o nível de um grupo, você precisa melhorar o nível da liderança. Então, por aí, o que a gente pode tirar? Na verdade, infelizmente, Muitos proprietários de bares e restaurantes não têm a qualificação para que consiga exigir Entendi. e controlar e treinar esses funcionários. Entendi. Lógico, essa mão de obra vem desqualificada, vem, entendeu? Tem uma questão cultural também de você vai para outros estados, onde a cultura, de modo geral, é um pouco mais, é, digamos assim, com uma postura um pouco diferente, Sim. você já tem uma certa facilidade. Aqui pela nossa cultura ser um pouco mais próximo, um pouco mais assim, e aí, velho, não sei o quê. Isso aí acaba dificultando um pouco é, o, o manejo da mão de obra. Mas se a gente procurar qualificar a nossa mão de obra que a gente contrata, a gente consegue. Então, por exemplo, no meu restaurante, eu tenho lá funcionários de 7, 6, 5 anos que estão comigo. É pouquíssima taxa de turnover, ou seja, de mudança de funcionários. Por quê? Porque eu tento capacitar e fazer também que o ambiente seja agradável para eles. Mas não é fácil. Imagina. Como... Hã? Imagina. É, não é fácil. Exige o quê? Exige, exige é, é, dedicação. Dedicação, dedicação, muita dedicação e treinamento. Então, assim, em qualquer lugar do Brasil, quando eu participo de podcast, ou assisto podcast em outros lugares do Brasil, os donos de bar e restaurante sempre se queixam da mão de obra. Realmente. Só que se. Ou e aí? A gente vai fazer o quê? Vai ficar esperando cair do céu uma equipe maravilhosa? Ou a gente vai se empenhar e em tentar transformar aquela equipe que a gente tem numa equipe ideal? Procurar a solução. Procurar a solução, exatamente. Não é ter o problema, sentar em cima e... e Falta um, um pouco problema. de autocrítica, né? Exatamente, exatamente. Não sei se é a resposta que você estava esperando, mas... <laughs> não, precisava mas a resposta é, é Fala-se muito de mão de obra qualificada, mas é, eu conheço alguns colegas do segmento que não são qualificados para serem proprietários de restaurantes. Exato. E é, não se qualificam. Exato. E é, tomar a palavra, né? É para isso que está a selfie aí, né? Para a gente fazer cursos e palestras é. para qualificação. Capacitação, capacitação, né? capacitação. né de proprietários e colaboradores. E o ambiente de negócios, ele é muito bom, em Lauro de Freitas, é, quando você fala bares vários restaurantes e similares, porque. É, a matéria-prima, é, além do colaborador, são os alimentos. E a gente tem vários atacadores no município. Observa, um, é um município que não é tão grande, são 56 mil quilômetros quadrados. 56 mas... quilômetros só? Isso, é. 56. não você tem ali vários atacadões Então, isso facilita muito a, a nossa vida na reposição de estoque. A gente não tem necessariamente que ter esse estoque em nosso estabelecimento. Essa dificuldade... É, com certeza, digo, deve encontrar em saúde mais difícil, mais distante, enquanto os atacados a gente tem essa facilidade no município. Então, para quem quer empreender, em Lauro de Freitas, vale muito a pena. Agora, obviamente, primeiro, como o professor falou, o empresário tem que se preparar é, para que prepare vou, os colaboradores. Eu vou provocar vocês. Provoque. Fiquem à vontade. Eu vou provocar vontade. vocês três, veja só, fique é do todos são do setor, tá certo? Sim, perfeitamente. Eu tenho uma visão, por exemplo, de Lauro de Freitas a respeito da, me parece que falta um pouco de, de interação desse da, da, enfim, do setor e da própria gestão pública. Não estou aqui me referindo ao governo A ou ao governo B, mas do governo municipal em geral. Veja só, sim. você vai em outros locais, você tem festivais, né? Sim. Eles criam movimentos para atrair mais gente para conhecer a cidade ou os bares ou os restaurantes. Então você vai ali em Campos de Jordão, não tem nada, não tem nada, não tem frio. De resto é a mesma coisa, não tem nada, mas eles criam espaços, criam eventos onde você consegue atrair pessoas. Então eu já tinha conversado a respeito disso, não sei se é com o Diego ou com outras pessoas, por que a gente não tem um movimento na cidade, sei lá, o Festival Gastronômico de perfeito, Vilas do Atlântico? Perfeito, isso pode ser realizado. É, roteiro das pizzarias de forno a lenha, roteiro da melhor muqueca, fazer eventos, festivais gastronômicos, isso aí poderia estar sendo feito. A gente fechava ali aquela praia de Itapuã, né, sei lá, Sim. um final de semana. E aí você teria ali o livre acesso das pessoas, os restaurantes participando, até o Perfeito. posto Shell talvez ali onde você tem a maior concentração, com atrações, com bandas locais, com a cultura envolvida, com o turismo envolvido e você movimentar esse cenário, onde a pessoa, aí você, você chega no interior, tem festival da ostra, Festival da... É, na verdade, é, é, Rafael, não falta vontade, né? É, se você fizer uma retrospectiva, com certeza você vai lembrar que eventos realizados pelo Boteco Cultural, o Candota também participar, o encontro do antigo mobilismo, né? Sim. Então a gente tem a pretensão é, de fazer algo maior. Esse é o motivo pelo qual é, é envolver a associação comercial... A CDL e alguns empresários, a sociedade civil para fazer esse movimento, para sim criar atrativo para que a gente não precise sair de Lauro de Freitas é, para viver experiências é em outro município, e você trazer outras trazer pessoas para Lauro de Freitas. Então assim, o como muito bem falado, a gastronomia de Lauro de Freitas não fica devendo a nenhum município do mundo porque nós temos tudo, comida de todo o país a gente encontra no Lauro de Freitas. Então, quem está precisando, essa provocação não. sua ela é muito bem-vinda é. e vai sim ser cobrado a, a o... quem de direito que A ideia, por exemplo, do candoto essa... de, de, de pizza, por exemplo, não é puxando o saco dele, mas é uma, uma pizza de excelente qualidade. Sim, então, é se você, você tem um roteiro de pizza... Sim, aí lá... é mesmo. Tem, tem, é. tem. É mesmo. tem. Aí assim cê, é, é, é. tem moquecas maravilhosas ali. Nós temos também Freitas. aqui, eu posso falar também o vilarejo muito bom, tá? Boa também. Muito boa muito do boa vilarejo também. também. Nós temos isso. excelentes pizzas tem, na cidade. tem. Isso Olha, é... eu se me permite, Cavalho, eu acho que é uma discussão que ela não é nem um debate, porque ela é unanimidade, né? Todo mundo aqui vai concordar com isso. E pela selfie nós já tentamos algumas iniciativas semelhantes, mas junto ao poder público de Lauro de Freitas normalmente Difícil. é o, o caminho ele é tortuoso. É, a gente teve um, um momento na CELF que foi o Empreender, um programa extraordinário do qual o Candota Sim. fez parte. É, tínhamos um núcleo de bares e restaurantes, além de núcleo de cinco outros segmentos. Verdade. Buscamos o apoio da prefeitura, que era um apoio mínimo, né? era um apoio mais institucional, por assim dizer. Não havia participação financeira ou coisa do tipo. É, e depois de meses e meses de tentar caminhar pela burocracia da prefeitura, o programa chegou ao prazo dele final, que era de um ano. Então ele se concluiu, iniciou, se concluiu. A prefeitura não embarcou. É, nós capitaneamos também a o movimento para Lauro de Freitas se tornar o polo estadual das cervejarias artesanais. Sim, eu ia falar né? sobre isso também. Falando a com o empresário cervejaria Diversos, artesanal que tem na e de qualidade. Muito Exato, boa. falando Premiadas com empresários. Nacionalmente. Falando com o empresário do segmento, um dia a gente se deu conta de que estava ali cercado por cervejarias artesanais de grande qualidade, inclusive eu Inclusive ia trazer hoje aqui uma milésio, patrocinadora da, da Maurício. Algumas das maiores do estado estão em Lauro de Freitas, é. né? Sim. E aí a gente escreveu um projeto de lei que é, institucionalizava Lauro de Freitas como polo cervejeiro, polo, cervejeiro, polo produtor, criou o selo é, para as cervejarias que, que estão instaladas em Lauro de Freitas, trouxe esquematizado o projeto de feira na Praça da Matriz, feira é, itinerante é nas, nas praças de Lauro de Freitas, é, participação em eventos do poder público, né, como as festas... É, comunitárias as festas temáticas e uma série de outras iniciativas assim é um foi um pacote completo com o um projeto de lei com os empresários organizados com os eventos que poderiam ser realizados tudo pensando na retomada da pandemia eu eu, eu tentei isso eu acompanhei eu acompanhei o Maurício é, em uma dessas reuniões que aconteceram na prefeitura isso né convidaram enfim a, a uma parte Muitos da tiveram a participação da prefeita. Eu participei de, de uma ou duas reuniões até a hora que eu disse Maurício Maurício. Para mim, é de nada para lugar nenhum. E acabou que esse movimento ele se consolidou tendo de um espaço privado que foi no, no Mercadão. Onde isso. eles criaram ali a Vila Cervejeira. Acho que durante o Verdade. São João. foi Isso, isso eu... durante o São João. Verdade. Mas a gente eles conseguiram vai retomar, reunir... Rafa, agora no ano de 2024 com o Projeto Empreender, Associação Comercial. O Diego é, tendo esse... Esse, esse vasto já conhecimento que você falou muito pouco não mas ele ele tem capacidade técnica os modos operantes aos quais ele utiliza é, em breve é, será repassado porque eu me espelho muito nele capacidade de aprendizado e em breve eu volto o projeto empreender com algumas é, referências de quem já passou por lá e daí a gente vai retomar o polo cervejeiro vamos retomar com o projeto empreender e vamos se abraçar novamente o, a, a toda parte de bares e restaurantes em breve vocês podem aguardar que tenho certeza que vocês vão é, se sair muito bem participando do projeto empreender em breve você vai participar é minha provocação para os empresários do segmento é isso aqui que a gente está debatendo é de extrema necessidade para todos é, o empresário via de regra e aí já não é mais só bar e restaurante ele está muito preocupado com os problemas do dia a dia e são muitos os problemas do dia a dia sim, sim. É, problema da hora que acorda a hora que vai dormir você não dá conta de todos você vai dormir deixando alguns problemas para trás então acaba perdendo a visão amplo espectro né de futuro e não se une com empresários do mesmo segmento para criar eventos desse tipo é. até mesmo no caso das cervejarias que são apenas oito nós eventos, temos dificuldade chego, me permita a compra coletiva por que não a compra coletiva? É. É Lógico, eu gosto muito de trabalhar com problema e solução. O problema é o setor público colabora? Não, não. Então, qual é a solução? A solução é justamente, são as associações de classes, associações de comerciais, como a Self, de aj ajudar com essa união e fazer esses eventos. Pro propiciar... O Festival Gastronômico de Vila do Atlântico, uma vez por ano. Pelo é. amor de Deus. Eu só não contaria com fechar a rua, porque vai depender é. do poder público, mas o resto não, a gente faz. Mas não, exatamente. Não o precisa resto a gente fechar faz a rua, fácil. mas pode é. acontecer. Isso vai ser benéfico para o município, para o bairro e para os estabelecimentos. aumenta a, a, a arrecadação, está aumentando é. os impostos. Com os impostos aumentando... Também ganha a população, é. ganha o poder público, todo mundo sai ganhando. A gente está aqui para fazer é, mais receita para o município, então temos que Prazer. ser bem recebidos, né? tem que ser bem-vindo e com certeza vai acontecer em breve o apoio sim da prefeitura municipal de Lauro de Freitas que os secretários da nossa faz prefeita é um, muito sensível faz um, um, um Lauro de Freitas Week um negócio sim, assim é, né? é cara claro é... Um Lauro de Freitas Week rapaz são tantas ideias e não é. precisa reinventar a roda é, tudo, tudo isso, isso aí já é realizado é pacote no pronto inteiro, é. é pacote é, pronto juntar fazer acontecer e rodar a gente parece que Lauro de Freitas a gente fica meio perdido, as coisas não acontecem no, no, na mesma dinâmica de outra cidade. É, mas aí vem a crítica porque os empresários, ele tem uma dificuldade de se unir. Não é não é uma característica única ali de Lauro de Freitas, mas é. infelizmente o setor ele não se une como deveria. Quando ele perceber que é união, quando ele perceber que trabalhando em conjunto, ele consegue é, ajudando o outro, ele vai acabar se ajudando e melhorando para ele também. Aí talvez o cenário também melhore muito mais. Fica a dica, né, Rafael? Fica a dica, Diego. Fica a dica, Andota. A dica pra você também, amigo telespectador. Eu acho que o tempo já estourou. Ainda tinha mais temas aqui com o pessoal de. Tem bastante tempo. Ah, aqui a gente fica eu até já, amanhã se eu, eu já ia uma discussão aqui do, do, do som, mas eu acho que a gente vai estender demais essa discussão. Não, nós não. temos a discussão do som, a discussão. É, o som é polêmico, forte O <laughs> O que não falta é tema para o podcast A Selfie. Não é, falta é só é o primeiro. Nossas considerações <laughs> finais, Diego? Cara, é, é realmente um grande prazer esse momento nosso aqui. A gente carece na cidade de comunicação, uma boa comunicação, com conteúdo, com qualidade, com formatação bacana. O empresariado carece de voz, né? Então vamos ver se a gente faz isso aqui ter a sementinha de uma grande floresta que vai germinar aí na, na cidade. Muito bem, Gustavo Candota. Bom, eu queria agradecer pelo convite e eu queria olhar para você, empresário, e falar que eu sei o quanto é difícil. Fazer o que você faz. Eu sei o quanto, para ser empresário, é preciso ter casca dura, casca grossa, porque é um trabalho muito difícil, mas saiba que essa dor não é só sua, não é uma dor sozinha, não precisa sofrer sozinho lá, chegar em casa, chorar na cama para sua esposa, seu marido e dizer que o dia foi ruim. Não, se una, procure, procure ajuda, procure consultoria, procure. É associações que possam te apoiar nisso porque é graças justamente ao seu trabalho que a gente consegue se alimentar bem que a gente consegue ter serviço na nossa cidade amém muito bem Carvalho primeiro agradecer né e sabendo que dessa semente plantada aqui muitos frutos vão dar a gente está plantando uma, uma semente aqui tem uma árvore mas a gente vai tornar esse momento uma floresta e começando muito bem é com pessoas Técnicas é, de qualidade e gente que se preocupa com o município. E nós estamos aqui pelo coletivo, por todos, por você. Então, fica aqui o meu muito obrigado a vocês, ao Gil Filme e Foto, e fiquem todos com Deus. Muito bem, eu queria agradecer a disponibilidade de vocês participarem desse nosso primeiro programa. É, a você que assistiu, a você que apostou, a você que tem coragem de fazer acontecer na nossa cidade. Vou falar mais uma vez aqui dos nossos parceiros, a Estúdio GM Filmes, do Gilzinho que está ali atrás da câmera operando tudo. Líder Suprimentos, a Pizzaria de Santa Fé, House Imóveis, CFA Advogados, O Buda, a Cervejaria Milésima e a SIG Impressões. Forte abraço a todos. Semana que vem a gente está de volta com mais gente importante, mais debate legal e notícias e mexem com a vida de você, cidadão da nossa cidade, de toda a região metropolitana. Quem viverá?